Oi, meu povo, tudo bem, hein? Bora para o nosso vídeo de domingo, nossa série entre amigas. Hoje teremos aqui mais uma opção de maquiagem para o carnaval. Quinta-feira passada já teve uma opção que ficou lindíssima. No Rios também teve uma. Acho que foi minha preferida até agora. Ouso dizer que foi minha preferida até agora, então vai lá conferir. E hoje teremos aí a terceira opção, se é que não saiu mais alguma durante a semana. E eu não sei, né, porque eu tô gravando esse vídeo numa terça. Mas eu espero muito que você goste desse vídeo. Já clica muito no gostei se gosta do tutorial de maquiagem aqui no canal. Se inscreva aqui abaixo no canal. Se por acaso não for inscrita. E é isso, chega de falar. Bora pro vídeo. Sim, eu já estou de base, porque eu tô aqui gravando resenha da base da Maybelline, a Fit Me, que vai entrar aí na terça-feira que vem. Então já estou de base, inclusive, ó, já fica aí um grande spoiler dessa base aqui, tá? Então eu vou dar aqui continuidade pra essa maquiagem. Tempo ruge e a sapucaí é grande. Já me conta aí como que tá sendo o seu carnaval, tá pulando carnaval, tá mais em casa mesmo, pulando carnaval na cama, no sofá, não sei onde. Me conta aí. A ideia aqui minha é passar realmente aqui em São Paulo, então não devo exatamente pular carnaval, só aproveitar o feriado. Enquanto eu estou falando isso com você, eu estou aqui o quê? Aplicando corretivo! Satin da Visela na cor 7, ele é um pouco mais hidratante. É esquisito, né, já começar pelo corretivo. Mas eu queria muito gravar a resenha da base e aproveitei para fazer tudo no mesmo dia. Vou aplicar aqui um pouco no centro do meu rosto também. Essa base aqui é uma base mate, por isso também que eu achei que tinha a ver com o carnaval, que é uma base mais sequinha, ó. Tá vendo como ela fica linda, bem sequinha? Mas a resenha completa, terça-feira, tá? Já se inscreve aí pra não perder, ativa sininho, fica aí de olho. Ó, vim aqui dando batidinhas pra espalhar esse corretivo. Que eu queria pular carnaval só pra usar essas maquiagens. Ai, gente, eu tô apaixonada nas últimas maquiagens que eu fiz, sério. Contorno, peguei o stick da Mari Saad na cor Toasted, sei lá. Vou pegar aqui, ó, com o pincel também da Mari, MS3. Eu pego aqui no pincel e já venho dando batidinhas, porque dessa forma, ó, já fica super esfumado. Não precisa desperdiçar produto, assim já fica bem esfumadinho. Eu não quero um contorno muito forte, por isso que eu peguei ele. Também não tô aplicando assim, tão pesado, sabe? Iluminador, já começa na pegada tutti-tutti-tutti. Vou pegar o da Kaleidos, queria um iluminador mais diferentinho, sabe? Esse, ai gente, esse daqui é lindíssimo, socorro. Olha só, fica olhando, hein? Olha, olha. Só que ao mesmo tempo que ele tá rosa, dependendo de como eu viro, ele fica meio dourado. Era isso que eu queria. Era isso que eu. Ai gente, eu quero carnaval só pra usar isso. Não que eu vá usar isso só no carnaval, né? Mas, sei lá. Cara do carnaval. Tá vendo aqui, ó? Já tá outra cor? Até meio esverdeado, ó. Quando bate essa luz. Aí eu vou virando rosa. Tá falando da elite. Tipo assim, não tem erro isso aqui. É tudo perfeito. Meio verde, meio rosa. Que legal! Uma coisa bem mangueira. Estação primeira de Mangueira 10. O blush já vai ser uma coisa mais normal. Vou usar esse aqui maravilhoso. A paletinha Mini BT. Vou fazer uma misturinha desses dois aqui. Eu queria uma coisa mais. Peguei um solzinho. Então eu vou misturar esses dois. Um, esse aqui é mate e esse tem um pouquinho de brilho, tá? Eu venho aqui dando batidinhas aos poucos. Eu falo aos poucos, que eu venho pegando aos poucos, né? Ai, gente, eu amei essa paleta. Quem aí já viu, ó, já saiu o vídeo aqui no canal desses produtinhos da Bruna Tavares, né, que eu comprei. Lá no Rios também saiu, não sei se eu vou, já coloquei aqui, eu ia colocar aqui também uma maquiagem que eu fiz usando a paleta aqui. Meu Deus, que maquiagem perfeita. Vai lá ver também se você ainda não viu. Ó, apliquei bem aqui no narizinho, tipo, peguei um solzinho. Olha que lindo! Gente, não se esqueça! Vai pro bloquinho, você aplica protetor. Protetor solar antes, tá? Lembrando, primeiro vem o hidratante ou sérum, depois você aplica o protetor solar para depois vir com a maquiagem, beleza? Não se esqueça desse detalhe, que é um detalhe bem importante. Vou pegar aqui o iluminador da paleta para aplicar um pouco aqui, ó, no centro. Aqui no centro eu já não quis aplicar o rosa, né? Então tô pegando esse. Vamos brilhar, mas que é o sol rosa no caso. Pra selar tudo isso, peguei o pó satin da Visela na cor 2. Eu sempre falo cor 2, fico procurando pra ver se é o 2 mesmo. Mas é o 2 mesmo. Olho lá pra cima, tiro aqui o excesso, o acúmulo de produto. E venho com a esponja selando tudo isso. Esse aqui tem um pouquinho de brilho, fica lindo. Que carnaval, minha filha, até o pó vai ser com brilho, uma coisa assim de louco.
Retirando aqui agora o excesso do pó, que é carnaval, mas a não ser que sua fantasia seja de fantasminha, você não vai sair igual um fantasma. Carnaval é bom pra isso, né? Rolton da base fala, foi de propósito. Pesou no blush, foi de propósito. Ficou igual a fantasminha por causa do pó, foi de propósito. Tudo é desculpa, entendeu? Você tem que pensar rápido. Ok, ok. Ó, tirando aqui a base, o pó da raiz do meu cabelo. Bruma, vou usar da Amanda Pastore, porque ela vai dar uma hidratada e também vai dar uma ajuda na fixação. Pode usar também algum fixador de maquiagem pra ajudar. Já preenchi a sobrancelha, o lápis da Mahave, com o gelzinho da Dylos. Já fiz logo só pra dar uma adiantada. E já vou também fazer a boca, porque eu tô nervosa. Não vou admitir que eu tô nervosa com os olhos. Que eu vou fazer uma coisa, uma técnica aí, que eu vi na internet. E eu não sei se vai dar certo, eu espero que dê certo. Vou começar aqui nos lábios com o lápis 3 em 1 da Vult. Esse aqui é na cor marrom boêmio. Marrom. Apliquei ele por todos os lábios e agora eu vou vir com gloss da linha BT Marble da Bruna Tavares. Esse aqui é o Rose Gold e vou aplicar aqui. Essa combinação fica lindíssima. Eu sei que muita gente não gosta de usar gloss no carnaval, né? Essas danazinhas. Mas fica lindíssimo. Me conta aí se no carnaval você é team gloss ou team nada. Olha que lindo. Gostei. Nos olhos, primeira coisa que eu vou fazer é até tentar tirar um pouco o excesso do produto. Não só aqui tirar o acúmulo, mas tirar o excesso mesmo, sabe? Eu vou dar aqui uma leve arrastadinha, porque eu não quero que fique muito produto aqui, não. Eu acho até que eu vou dar uma leve selada, porque minha pálpebra, ela é meio oleosinha, sabe? Ó, eu peguei aqui um pincelzinho com o mesmo pozinho que eu usei, um pó bem fofo, isso aqui é até de iluminador. Vou dar uma seladinha aqui de leve. Não precisa ser muito, não, mas só pra ajudar ali a controlar a oleosidade da pálpebra. Porque sim, temos oleosidade na pálpebra. Peguei aqui 4 cores de sombra líquida. Essas daqui são da Lacre 21, que são as mais coloridinhas, assim, que eu tenho. Então eu peguei o branco, que é o Defensor. Peguei também o coralzinho, que é o Magic. Peguei o rosa, que é o Stronger. E o Funny, o azul. E aí, pra fazer esse olho, eu peguei esse pincel aqui, que parece um pincel, gente, de pintar. Pintar, sabe? Pintar a parede. Esse aqui é um da Sigma. Diz que é pra aplicar sérum no rosto, sabe? Assim, produtos de skincare. Poderia ser também um pincel língua de gato, sabe? Só que, gente, eu não tenho mais pincel língua de gato. Ele também iria funcionar super. Esse você acha um pouco mais fácil, né? E aí, agora, minha filha, agora que são elas, meu Deus, eu acho que eu tô até suando. Já vou aqui abrir, ó, todas as embalagens pra me facilitar a vida. Vou pegando aqui, ó, vou começar pelo branco e vou pintando aqui. Como que eu vou mostrar isso? Jesus amado, aqui ó, vou pintando aqui ó, vou aplicando, pera aí, eu vou aplicar e eu te mostro, pera, não pode ser pouquinho, né, eu vou fazendo isso aqui ó, tá vendo? Ai meu Deus, eu estou nervosa, e eu vou pegando um do lado do outro, igual gafanhoto, ó, próxima cor, não pode ser pouquinho, tá, mas também não pode ser muito produto, ó, o rosa, e agora finalizar aqui com o azul. Nossa, 4 cores deu certinho aqui. Você vê aí que você pode aplicar mais cores, menos cores. Depende de que você quer do arco-íris. E agora que ficou assim, você vai, pá, aqui no olho. Ai, meu Deus, tô nervosa. Pera, vou começar aqui pra cá. Eu vou. Opa, não foi muito bem. Ó, a ideia seria mais, seria... Olha, gente, não vou mentir, a ideia seria mais, só que gostei assim. Ó, o que você achou? Fenomenal. Vou fazer do outro lado. Assim eu achei que vai ficar melhor, porque eu tô com medo do quê? Desse negócio não secar. Então eu tava com medo de ficar muito produto. Só que desse jeito aqui, ó, ele vai secar, não vai ficar muito produto, entendeu? E agora aqui tem que ser o contrário, né? Eita, acho que eu vou fazer mais uma camada aqui. Pera, porque já que eu já fiz mais aqui, ó, vou fazer mais uma camada. Eu achei que ficou muito Picasso. Agora do outro lado eu vou fazer a mesma coisa, só que eu tenho que me atentar pra isso, que eu preciso assim, né? Porque tem que ficar igual, ó, o degradê, sabe? E se eu só virasse aqui o pincel, ó, ia sair o azul embaixo, entendeu? Então tem que fazer do outro lado a mesma coisa. Ok, agora então vamos para esse lado e... Nossa, tem hora que ele sai pouco, tem que sacar produto, mas... Gente, eu achei isso genial. Juro, achei genial.
E assim, eu nunca tinha feito essa técnica, mas eu achei fácil. Que é o que eu falei, sabe? Ai, não deu do jeito que eu pensei, por exemplo. Mas aí tu vai falar que tu pensou que era assim mesmo, entendeu? A ideia era essa mesmo. E pronto, é carnaval, tu vai do jeito que você quer. Gente, eu amei isso aqui. Quero ver pra limpar agora esse pincel. Só que assim, o ideal é você não ficar piscando muito o olho até secar, entendeu? Então tu viu que eu fiquei toda hora olhando pra baixo. E agora eu vou te esperar secar aqui pra finalizar isso. Vou aplicar aqui agora máscaras pra cílios. Que eu sei que você pode estar achando esquisito, porque eu acabei pintando um pouco meus cílios, né? De branco ainda aí, pode ficar esquisito. Essa máscara aqui é da Avon. Olha como já fica diferente com cílios postiços, não. Com máscaras pra cílios. Olha isso, né? Dá uma super diferença. Confesso que eu vou aplicar cílios postiços, só que os outros tutoriais já foram usando cílios postiços. Esse aqui eu vou usar sempre pra você ver que também é possível, tá? Mas claro, os cílios postiços aqui ia ficar mais pavãozinho. O que eu também gosto, mas vou dar aí várias opções pra vocês. Aplicar embaixo também, pra ficar bem bonequinha. Como é carnaval, vou colocar um glitterzinho. Esse aqui da Dylos, que é um glitter em gel. Ele é assim, ó. Só que aí eu vou colocar ele mais pra cá, ó, pro final. Esse daqui pode até usar no cabelo. Fica uma coisa meio caspa colorida. Me conta se você usaria essa maquiagem. É uma maquiagem que você viu que é muito fácil de fazer. E você pode inventar se você não quiser fazer assim. Pode fazer pra cima, pode fazer na cara inteira. Não sei. Você pode inventar tudo com essa técnica. Bora lá no canal das meninas pra conferir quais são as opções de maquiagens que elas estão trazendo aí pra gente. Super beijo, até o próximo vídeo. Tchau!